ano 2005. Chicka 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 Slim Shady, I'm sick of him. Look at him walking around grabbing his you know what, flipping the you know who. Yeah, but he's so cute though. Yeah, so will the real Shady please stand up and put one of those fingers on each hand up and be proud to be out of your mind and not Anjos da Lei. Baile este fim de semana, compre seus ingressos agora. Oi, Melody. Oi. Olha, eu sei que a gente já se conhece há muito tempo. Uhum. E somos vizinhos, não é? E eu sei que em 4 dias... você sabe, vai ter o baile daqui a 4 dias. Meu Deus, não tá me convidando pra ir ao baile. Ai, fala sério. Não, claro que não, não, não é isso. Eu não ia convidar você. Só que você vai ter que ir com alguém, né? Desculpa, eu não sei como te explicar. Nem tenho que explicar. Você é um nerd. E se liga, cara. Ela é muito gata. Olha pra ela. Vai, pode olhar. Eu deixo. A gente se fala. Tchau. Tchau. Amarelo. Sensacional. Breve tempo, sala da diretora. Boa sorte, cara. Sujou. Eu fui muito clara. Se não aumentasse suas notas, não iria ao baile. Meu querido, você entrou pelo cano. Não entendi. Como assim? Você não vai ao baile. Terá sorte se chegar a se formar. Peraí, mas eu vou ser o rei do baile. Que bom que se divertiu no colégio. Porque você não aprendeu nada. Anos depois. Academia de Polícia Metropolitana. Bem-vindos à Academia de Polícia. Todos vocês devem preencher o formulário e depois podem ir. Olha, se não é o cara de pastel, não acredito nisso. Django, Speed, são vocês agora. Vai com calma aí, peraí. Você é bom nisso, hein? É, eu sou. 37, que furada. Você é bom nisso, hein? É, eu sou. Quer ser meu amigo? Mais rápido, acelera! Vai! Nathalie, manda esses dois, cara. Falando, não é crime. Relaxa, valeu, olha. Se houve tentativa, é crime. Não, já falei pra levantar, deixa de moleza. Anda, vai, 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 vai. Mais rápido, vai. Tá limpo. Tá limpo. Vai, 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 vai. Beleza, conseguiram. Sentido! Senhoras e senhores, eu quero apresentar os formandos da turma 137. Se prepara para viver pegando ladrão e traficante. Tô preparado. Eu sempre achei que nesse trabalho teria mais perseguições de carro e explosões e menos mendigos sujando as ruas. Acham que isso é trabalho pra polícia? Ah. Pegar o frisbee de volta? Toma sua porcaria de frisbee. Vacilei. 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 A sua não tá carregada, tá? Hã? E é pra descarregar antes, não é? Ah, não.
Por quê? Assim não tem graça nenhuma. Ali tá dizendo, não dê comida aos patos. É só você ler. Não faz isso. Não, não, olha, não. Não faz isso. Ah, você jogou. Deu comida aos patos. Cheio de marra, hein? Eu não acredito nisso. A gangue do 1%. São traficantes da pesada. Pode ser a nossa primeira prisão. Vão nos transferir do parque, eu garanto. Tá vendo o que eu tô vendo? Cannabis sativa. Chaka Khan. Chaka Khan? Meus queridos, estão dando uma festinha? Esqueceram que é proibido fumar maconha? Eu tenho glaucoma. Eu fico nervoso em lugar cheio. É. Não vão se incomodar se revistarmos sua moto, não é? Vai fundo. Você não vai achar nada. Sai daí. Calma aí, parceiro. Vocês sabem como são os policiais de verdade? Vocês parecem garotos no Halloween. Os garotos são da polícia? Eu sou da DEA. Tudo a ver, né? Tudo a ver. Olha o respeito. Nós somos as autoridades. Vai pro inferno, porra. Aí, tá querendo que eu castre você? Você vai querer me castrar, garoto. Eu te castro só usando as mãos. Você quer ver? Eu te mostro. Papo esquisito. O que ele tá querendo dizer é que ele vai bater tanto na sua genitália que seu amiguinho aí de baixo vai cair no chão. Por que tem sal nessa moto? São drogas de verdade. Caramba, todo mundo pro chão. Oh, vem cá. Não. Que eu vai faço? Atrás de alguém. Atrás de alguém? Vai deixar a bicicleta aqui? Não adianta correr, só tá piorando as coisas. Sai da frente. Para. Eu tô avisando, se não parar eu vou atirar, hein. Para, miserável. Aí, para. Eu não tô de brincadeira, tô falando sério. Eu pego. Direito de... O quê? Vai ficar de garcia aí, malandro? Ah, vai ver o cotovelo. Tá sentindo a pressão agora? Toma aí, agora. Você tá gostando? Tá adorando, né? Eu peguei ele, cara! Eu peguei! Mas é a nossa primeira prisão! Se ferrou! É isso aí! Perdeu, Playboy! Agora sente o gostinho aqui, ó! Que moleque é essa? Perdeu! Não, para com isso, cara! Né? Adeus, para com isso! Agora prendemos bandidos! Qual foi? Quem manda aqui? Aí, meus parabéns pela prisão, menino. Super legal. Botou silicone? O departamento foi obrigado a liberar o suspeito. Porque você simplesmente esqueceu de ler os direitos dele. Qual poderia ser a razão para você não fazer a única coisa que vocês têm que fazer quando prendem um suspeito? Eu li os direitos dele, só que eu li uma nova versão. Por acaso conhece os direitos de Miranda? Sim. Eu quero ouvir. Não precisa, o senhor tem muita coisa para fazer, muito relatório. Não, começa. Tem algum compromisso, Schmidt? Temos tempo. Eu tinha um compromisso, mas vou deixar para outra hora. Pode começar, são quatro frases seguidas de uma pergunta. Não são tantas palavras para decorar, não é? Tá. Começa com a frase clássica. Você tem o direito de ficar em silêncio. O senhor já deve ter ouvido isso. E daí, eu acho que vem uma coisa que é mais ou menos assim. Você tem direito a advogado. Eu acho que é assim. Você tem o direito de ser um advogado e... Você disse... Você tem direito de ser um advogado? Você tem o direito de ser um advogado, se quiser. Onde estava na hora? Eu estava indo atrás do meu suspeito, senhor. E em que resultou a perseguição? Ele... Sinceramente, ele escapou. E eu ainda fui jogado no chão. Inclusive, ele arrebentou meu cotovelo. Posso dar uma olhada? Tá doendo muito, porque a ferida tá inflamada. Vê se dói. Ai! Ai! Nossa! Ai! Pra sorte de vocês dois, estamos retomando um programa de policiais disfarçados dos anos 80 e atualizando os procedimentos. As pessoas que comandam esse programa não têm criatividade e estão sem grandes ideias.
Tudo o que eles fazem agora é reciclar bobagens do passado. E pensam que ninguém nota isso. Um desses programas envolve o uso de jovens policiais muito imaturos. O senhor está dizendo que vai mandar a gente para o combate à pedofilia e esses crimes malucos? Senhor, se eu tiver que dar para alguém, eu dou. Numa boa. Só que prefiro não fazer isso. São bem idiotas para isso. Estão oficialmente transferidos. É? Que legal. Onde é que nós temos que nos apresentar? Vão para a Rua Jump. Rua Jump 37. Não, o endereço não é esse. É... Peraí. Ah, tá de zoação. É aqui. Igreja Aroma de Cristo? Tá todo mundo bem à vontade? Eu tô. Todo mundo de pé quando eu estiver falando, caramba! Vocês vão trabalhar disfarçados como alunos nas escolas. Estão aqui simplesmente porque vocês parecem jovens. São sósias do Justin Bieber, da Miley Cyrus e de outros ídolos adolescentes. Que capitão maluco! Eu sei o que estão pensando. O capitão... é negro e nervosinho, mas isso nada mais é do que uma porcaria de um estereótipo. Tenho mais uma coisa, seus imbecis. Eu sou negro. E eu ralei como um condenado para chegar a capitão. Tá, às vezes eu fico nervoso. Mas eu quero que vocês se darem. O que eu quero mostrar é que devem abraçar os seus estereótipos. Como esse garotão parado ali. Boa pinta, mas com uma cara de burro danada. E aquele outro ali... baixinho e inseguro. Mas tem cara de quem sabe guardar grana. Você sabe guardar grana. Cala a boca. Alguém disse pra vocês que isso aqui é uma unidade disfarçada? E eu não sabia. Eu não recebi nenhuma carta avisando isso. É, teria ajudado. Não sabíamos que roupa usar, nada disso. Tem que se vestir que nem adolescente! Regra número 1 dos anjos da lei. Fuguês. É proibido ser expulso. Ninguém do sistema sabe que estão aqui. Falou? Ninguém. Se forem expulsos da escola... também serão expulsos da divisão Anjos da Lei. Regra número 2, Burns. Não é permitido ter relações sexuais com estudantes ou professores, senhor. Você ouviu? É, você. Não faz isso não, hein, rapaz. Isso o quê? Guarda esse negócio. Mas vem aí. Não transe com as alunas. Não transe com as professoras. Senhor, eu sei que temos cara de pegadores, mas eu garanto que nós vamos ser super profissionais no nosso serviço. Eu não tô falando com você, não, ô coisa gorda. Moleque com cara de querubim. Eu tava falando com o seu parceiro aqui do lado. O bonitão pegador do pedaço. Quando eu falo com ele, eu falo com ele. Quando eu digo, cara, essa boca, aí é com você. Falou. Agora eu quero as duas bestas indo direto pra minha sala. E é agora! Oi, eu sou o Billion Willingham. E eu comprei isso aqui. Tá todo mundo falando dessa parada agora. Saúde. É uma nova droga sintética. Nas ruas é conhecida como HFS. Fala sério. Fala sério. Eles botam isso na internet pra todo mundo ver? São adolescentes. São muito burros. Vocês vão ter que se enturmar. A primeira fase é o riso frouxo. A segunda fase é a viagem profunda. A terceira fase é a falsa autoconfiança. Jéssica, você vai ao baile comigo? Eu já sei que a resposta é sim. A quarta fase é eu quero que o mundo se exploda. Me amarro em ver esses vídeos. O moleque é demais. Ele era. Foi encontrado com overdose no quarto há alguns dias pelos pais. Ele tá morto. Essa coisa que ele tomou é novidade para o nosso laboratório.
E como podem ver, o garoto era branco. É por isso que esse caso tem tanta importância. Senhor, quero deixar bem claro que eu tenho respeito por o senhor ser negro. Neste momento, o HFS está sendo controlado na escola Sagan. Assim que essa droga ficar fora de controle, trará vários problemas em poucos dias. Diego, eu examinei toda a sua ficha. Inscrevi você num monte de cursos sem graça, como fotografia e teatro. Você vai se turmar com os usuários de drogas e os garotos populares para descobrir quem está vendendo essa droga. Schmidt, você era virgem até se formar no colégio. Aí diz isso. Não, deduzi apenas, já que você era considerado CDF e participava de um grupo de malabaristas. É a sociedade do malabarismo. Beleza, continua. Estão roubando equipamentos do laboratório de química. Achamos que fazem a droga com essas coisas. Eu escrevi você nas aulas de química. Agora as suas novas identidades. Aqui. Brad e Doug McQuaid. A missão é a seguinte. Se enturmem com os traficantes e achem o fornecedor. Temos que ser irmãos? Se enturmem com os traficantes e achem o fornecedor. Se acharmos o fornecedor primeiro, esquecemos os traficantes? Haja paciência. Se enturmem com os traficantes e achem o fornecedor. Deus é amor. Oi, Jesus coreano. Eu não sei se você só cuida de cristãos coreanos ou se existe mesmo, sem ofensa. Só que eu tô apavorado por voltar pro colégio. Foi o momento mais difícil da minha vida. Eu sei que não efetuamos nossa primeira prisão e eu não sou o melhor policial. Jesus coreano, eu não quero vacilar feio nessa. Me perdoe por falar palavrão. Ah, acabou. Eu não sei como terminar uma oração. Fim? É isso? Ei, ei! Para de zoar com Jesus coreano! Ele não tem tempo para os seus problemas. Ele já é ocupado com a sujeira coreana. Vocês dois vão para casa da mamãe correndo. O quê? São adolescentes agora. Tá legal? Vão ficar na casa do Schmidt durante todo o tempo dessa missão. Ai, tô ferrado. Casinha maneira, hein? Oh, meu bebezão tá em casa. Meu garoto. É tão bom ver vocês. E aí, família? Oi. Fala, papai Schmidt. E aí, como é que tá a mamãe Schmidt? Fez tudo isso sozinha? Que pois isso? É, eu fiz tudo sozinha. Que gracinha. Ah, você também é. Ah, meu filho, uma coisa. Inflamos o colchão do seu quarto porque botamos equipamento pra malhação lá. Ah, não, Diego, não mexe nisso. Nós trouxemos lá de Sedona, por favor. Gente, será que dá pra jogar essas coisas fora? Parece que morri num acidente de carro e vocês não se recuperaram da perda. Jogar fora? Se jogarmos fora, vamos ter que parar de falar bem de você. Eu parecia o Fred Savage de Anos Incríveis, mas completamente pelado e usando pulseiras indígenas da amizade. Essa foto é bonita, meu filho. Uhum. Que fofo, parece um príncipe. Eu tô usando cuequinha nessa foto. Não, eu lembro bem. Sabem por quê? Porque eu contei isso pra um terapeuta mais de 8.000 vezes. Isso aqui é uma medalha da quarta série por participar do futebol, por grande esforço. Essa medalha é pra vacilão. Nada disso. Ah, essa medalha é pelo seu esforço. Eu vou te falar uma coisa, esse garoto aqui sempre foi muito esforçado. Ai, deve ser a Phyllis, ela tá doida pra te ver. O quê, mãe? Você contou pra Phyllis que eu vinha? Ela vai contar pra todos os vizinhos. Eu já disse, é uma missão disfarçada, isso é super secreto. Disfarçada? Que gracinha. Eu vou lá pra cima. Tá, meu bem, eu quero que saiba que estamos felizes por estar aqui. Fala pra mim, onde ele está? Ele tá lá em cima, ele tem que descansar. Mas tá doido pra te ver. Mas eu fiz bolinhos pra ele. Se você não souber a sua identidade, vamos entrar numa furada. Tem que decorar tudo isso. Esquece isso, é bobagem. Disseram que eu era um ano atrasado. Você era atrasado 2 anos. Só porque nossa história é fajuta, não quer dizer que não me magoe. Ah, que droga! As meias não combinam. Vou começar tudo de novo. Primeiro dia de aula, cara. Tem que chegar causando impacto. Naquela época, você era super popular. E eu não era tanto assim, né? Lembro que a gente não se dava muito bem no colégio. Isso não vai se repetir, vai. Não. Que isso, cara. Somos adultos. Somos amigos. Não vai acontecer de novo. Beleza? Beleza.
O dia tá bonito lá fora, meninos. Cala a boca. Tudo o que disser pode ser usado contra você no tribunal. Tem direito a um advogado. Se não puder pagar por um, terá um defensor público. Você ainda não sabe os direitos de Miranda. Você é um policial. Qual é, cara? Na TV o som fica baixinho quando começam a falar isso. Beleza, vamos nessa. Ô, ô, ô! Que foi? Que é isso? Qual é o problema agora? Vai usar a mochila assim? A minha mochila, vou. Eu vou ser visto com você. Coloca uma alça só. É sério, não usaria nenhuma se fosse possível. Por que você se acha o expert? Eu era o mais descolado do colégio. Tá legal, faz sentido. Continua. Os três segredos de Gianco pra ser descolado. Uhum. Primeiro, não pegue pesado em nada. Segundo, tire onda com a cara de quem pega pesado. Terceiro, seja bonito. Quarto, se alguém ficar na sua frente no primeiro dia de aula, é só dar um soco na cara do otário. E quinto, dirija um carro que impressione. Sujou. Só não podem dirigir como adolescentes acelerando ao máximo, tá legal? Nunca faríamos isso. Ah, qual é, Robson? Não confia mais na gente? Ei, tá pronto? Pode vir! E aí, foi muito como é que foi? Foi muito maneiro, né? Acho que eu voei longeão. Tá legal, agora é minha vez. Tô pronto, vai! Vou acelerar. Machucou? Me quebrei todo. Para na vaga de deficiente, isso é coisa de gente esperta. Aprender. Tá vendo? Todo mundo usa as duas alças. Continua com uma. Não dá, não dá. Eu não consigo. O que tá fazendo? Tá maluco? Não cede à pressão, doido. A gente tá vacilando, tá chamando a atenção de todos. Não, não, você que tá vacilando. Aqueles são os góticos. Os nerds. Aqueles eu não sei. E essas malucas aí são o quê? Agora eu tô confuso. Beleza? Ah, e aí? Opa! Aquele carro é seu? É. Ele faz 7 km com litro? Não, só faz uns 5. E o seu? Biodiesel, xará. Tem cheiro de fritura. É, tem mesmo. Ele roda com óleo usado na fritura do Palácio Humano. Mas a gente anda de bicicleta sempre que dá. A crise tá sinistra. Ah, tô nem aí. Eu não quero saber de nada. Você não tá nem aí pro meio ambiente? Tem que ser responsável, cara. Oi, dá pra fechar o bico aí? Eu tô estudando. Valeu. Olha só, tá estudando. Estudando. Que nerd. Nerd. Nerd? Fala aí, nerd. Tá chamando quem de nerd? O que que você disse? Que isso? Ele te machucou, cara? Você tá querendo confusão com a gente? Desliga logo essa música de gay. Bateu em mim porque eu sou gay. O quê? Eu não, eu... Ah, qual é? Isso não é legal, cara. Você foi muito insensível. Eu não bati porque ele é gay. Eu bati e só depois eu descobri que esse moleque é gay. Quando você bateu em mim, eu já era gay! Pensando bem, seria homofobia não bater em você só porque você é gay, né? É. Você bateu num garoto negro gay e nem era o segundo tempo ainda. Como explica isso? Diretor, eu tô muito arrependido. Eu não vou mais... Olha só, eu vou abrir o jogo pra vocês, tá? Um garoto morreu dia desses, com drogas. E ninguém, inclusive eu, está fazendo nada pra resolver isso. É esquisito, meninos. E agora aparecem vocês dois com 30 dias de aula e provocam confusão no meu colégio. Se eu souber que mais um garoto negro gay levou um soco na cara, eu vou acabar surtando. Eu fui bem claro. Se fizerem besteira de novo e vierem pra cá, eu expulso vocês. Entenderam? Tá, é o seguinte, qual de vocês é o Doug? Eu vou perguntar de novo, eu acho que não ouviram. Qual de vocês é o Doug? Não, cara, eu sou o Brad. Ótimo, legal. Então é você que deve ser o Doug. É, sou o Doug.
Legal. Aqui está a sua grade de horários. Eu jamais adivinharia que você é o crânio da dupla. Mas já que você curte teatro, a surpresa é menor. Obrigado. Trocamos de identidade, seu imbecil. Eu tô no teatro. Eu odeio teatro. É coisa de garota. Que medo. Ah, cara, relaxa. Eu não tô nem aí. Eu vou me dar bem na banda e na química básica durante umas semanas. É química avançada. Química avançada. Não vai se dar bem, não, porque você não sabe nem o nome da matéria. Mas é maneiro. Você faz minhas aulas e eu vou fazer as suas. Química é aquele lance que tem a ver com as formas, não é? Ferrou. Prosseguindo, nós vamos fazer testes para o papel de Peter Pan aqui hoje. Billiam queria que o show continuasse. Quando eu era um jovem ator iniciante no estado de Nova York, em Albany, para ser mais exato, eu fui chamado para um comercial de televisão no qual eu teria que interpretar um... Triste, né, o que aconteceu com o garoto. Era talentoso. Você está dizendo que se ele não tivesse talento, seria menos triste? Não. Eu não quis dizer isso. Mas ele precisava. Eu estava te zoando. Tá. Boa. Eu lembro que uma vez estava cheirando cocaína com o cavalo de Willie Nelson. E nós nos divertimos muito. E aí eu percebi que ele já tinha morrido. Eu me lembro de um verão, quando... O pessoal ainda usa essas coisas, depois do que aconteceu com o garoto? Então o verão ficou... Disseram que o Billiam tinha uma arritmia cardíaca. Todo mundo que eu conheço consome, mas não é o meu lance. Também não é o meu lance, entende? Eu quero que todos pensem bem. Mas um amigo meu tá querendo. Pra quem ele liga se quiser comprar? Avisa pro seu amigo que se ele quiser muito, não é tão difícil achar. Quando chegar a hora de decidir... Lembre-se que as drogas não devem ser consumidas. As drogas fazem mal, mas elas podem ter espaço na vida de um ator profissional. Obrigado. Repare como destaquei. Eu disse ator profissional. Vamos marcar o encontro. Novato, garoto dos torpedinhos. Já que adora conversar com a Molly, vamos ver se pode ser o Peter da nossa Wendy. De verdade, eu sinto que tem um Peter dentro de você. Ah, eu não posso. Eu fico feliz se eu for uma árvore ou uma pedra. Doug, nunca se sabe o que você é capaz de fazer se não tentar alguma vez. Eu vou resumir. Você tem que tentar. Todos fizeram teste para Peter. Tá. Falou. Minha molécula favorita é água. Eu casaria com ela, a menos que fosse minha filha. A forma sólida flutua na forma líquida, o que é uma grande maravilha. Permitiria que existisse vida em Marte e usamos para lavar nossos carros. H2O. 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 Acabei. H2O. Obrigado. Obrigada, Zack. Bom demais. Muito bem, mas alguém quer participar das moléculas de segunda? Tá bem. Hora do nosso quiz. O quê? Oh, desculpe. Qual é o seu nome? Brad? É Brad, sim, senhora. Puxa, olha só, Brad. Grande. Você quer saber o que é um quiz? É um teste! E a primeira pessoa que terminar ganha um vale-presente de $10 pra usar no shopping. O quiz de hoje é sobre... Você parece velho. Tá atrasado, por acaso? Não. Você que parece novinho. Tá muito adiantado? Eu estudava na França. E lá eles têm 2 anos a mais no ensino médio. Era muito puxado. Le français est la langue de l'amour. Ah, beleza, cara. Prazer em te conhecer também. Oi. Oi. Ah, obrigado. Sorte. Muito bem. Pode tentar uma coisa mais... legal. Seja rápido. Fale alto. E melhor. Com menos insegurança. Uma coisa mais legal. Me encontre na sala do anuário. Tá legal, professor. Eu entendi tudo. Eu vou dar uma corridinha lá fora. Aí eu volto com tudo decorado. Eu já volto, tá? Ligação covalente. Você é um idiota. Não, eu não sou. Você é sim. Que se dane o quiz. Oh,
rápido. Não, não é assim. É, deixa eu conferir. Deixa eu conferir, conferir o seu peito. Quer dizer, é, eu vou corrigir seu quiz. Ah. Corredor agora. É, eu posso ir ao banheiro? Pode sim, tudo bem. Ah, nós temos uma regrinha de saída rápida. Se você não voltar em 6 minutos, eu tenho que mandar você pro diretor. Regras são regras, por isso você vai ter que ir rapidinho. Onde é a sala do Anuário? Eu não sei! É por aqui? Eu não sei! E aí? Oi. São vocês. Olha, foi o maior vacilo que aconteceu mais cedo. É. Ele ficou mal com aquilo. É. Muito mal. Eu fiquei muito nervoso. Você é traficante? É o traficante de plantão? Sou. É você quem faz essas coisas? Eu tenho um cara de cientista maluco? Não, eu só vendo. É, só vende. É, não, olha só, eu só... Quantos vocês querem? É $20 cada. Vai querer... De cada um ou por cada dose da droga? É, uma dose. Vocês são da Narcóticos? Nós da Narcóticos? Fala sério. Só se você for da Narcóticos. Sabe quem fala que os outros são da Narcóticos? Tiras. Tiras. Pra começar, o seu argumento não tem nem fundamento, porque se você disse que nós somos da Narcóticos, se um tira diz que alguém é da Narcóticos, então é porque ele é da Narcóticos. Isso, porque foi você que são disse. São os tiras que olha dizem só, isso. Eu não tenho tempo pra brincar, não. Vocês vão querer comprar ou não? Fala sério. Claro, queremos. Toma aqui. É. Podem usar aqui pra eu ver que são limpos. É, mas, hein? Como é que é? A gente ia levar pra casa. Eu tenho que voltar pra sala, esse é o problema. Eu tava pensando em levar pra casa, botar uma luz bem fraquinha, ficar doidão, me soltar um pouco, sabe? Eu ia levar pra me masturbar mais tarde. Eu não tô pedindo. Usem agora, eu sumo daqui. Eu tenho que fazer um trabalho do colégio até a hora do almoço. Tá? Tá, tá tranquilo. Me amarro em consumir drogas na escola. Consumir drogas, aqui mesmo. É, só botar na boquinha e... É, é isso aí. O que é isso? Molho barbecue? Que molho é esse? Divirtam-se. Eu vou chamar o Hugo! Chama o Raul! Você tem que vomitar! Aquele garoto morreu assim, tem que vomitar! Pensa numa coisa nojenta! Pensa numa coisa nojenta! Pensa você numa coisa nojenta! Tá legal, nojenta. Eu tô pensando no popozão da sua avó e tem o cara passando a mão cheio de maldade! Mas eu sou da minha avó, cara! Olha o respeito! Só quero ajudar! É melhor um colocar o dedo na goela do outro. Não! Sim. Não, você não vai você botar o dedo na minha garganta! Você quer morrer? Tá querendo morrer? Tá, manda ver! Beleza, vai, enfia. Enfia o dedo, enfia. Tá tentando achar meu ponto G? Enfia logo esse dedo. Eu tô nervoso, eu nunca fiz isso. Nem homem, eu aguento. Vai ter que cortar as suas unhas. Não dá, não dá. Não, te machuquei. Me desculpa. Eu juro que tentei, mas não deu. Acho que vamos ficar bem. Eu não tô sentindo eu nada. Eu também não. Vocês têm permissão para correr pelos corredores que nem dois palhacinhos? Permissão? Na sua mão? Alô? Ah, droga. Estão atrasadinhos. Vou ter que levar vocês pro diretor. Vão ficar um não, tempo não, não, que isso? Alivia aí, alivia aí, por favor. Uia, tu tem uma musculatura excelente, hein? É avançadinho, né? É assim desde criança? Parece até que tem mais de 20 anos, saradaço. McQuaid, né? Doug McQuaid. Eu li a sua ficha. Você tem muitas qualidades especiais, rapaz. Eu vou ter que... Que é isso? Tá maluco? Aí, nunca mais levanta a mão pra mim assim, moleque. Tá legal? Eu considero isso uma ameaça. Eu só ia dizer que eu sou o Doug. Eu sou o Doug McQuaid. Tá vendo? Ele é o Brad. Aí diz Brad, o Doug sou eu. Você que é o garoto novo que é bom de corrida. É, eu sou o Doug McQuaid, o grande corredor. E esse é o Brad, o prodígio da ciência. Ele levou a figura. Primeira fase, riso frouxo. Tô achando graça, é? Segunda fase, a viagem é profunda. Você é o Doug. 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 É o seguinte. Minha equipe de corrida é para rejeitados fisicamente incapazes. Se não fosse o treinador, eu estaria rindo de tudo, como vocês estão rindo. Mas eu sou o treinador.
Por isso, preciso de você. Preciso de Doug McQuaid. Entendeu? Preciso que você corra por último no revezamento na disputa de hoje. Se aceitar, eu assino a permissão. Não me sopra não, hein? Eu não treinei. Meninos, não me façam ir falar com o diretor. Estamos combinados? Sim. Beleza. Aí, não tô gostando. Guarda essa língua na sua boca. Coloca a língua na boca e fecha. Tô fazendo o quê? Para com isso. Até que é engraçadinho. Tá, toma aqui. Vocês estão drogados? Então tá. Uma partícula de um novitânio tem uma reação nuclear com um capacitor de fluxo. Vai dois transformando o isótono atômico numa aranha radioativa. Dane-se a ciência! Terceira fase, falsa autoconfiança. Vamos lá, pessoal! Vamos lá! Vamos lá! E aí, amigão? Vamos lá! Vamos com tudo! Manda ver! Solta, DJ! I've got a crow. I'm just the cleverest fella 'twas ever my fortune to know. I taught a trick to my shadow to stick to the tip of my toe. I've got a crow. I've got a crow. Diz aí, sentiu a vibração? Eu sou o cara! Seja bem-vindo a bordo, Peter. Quarta fase. Quero que o mundo se explode. Manu, continua aí, continua. Tá show de bola, tá muito bom. Tá show de bola, continua, vai. Maravilha, manda ver, McQuaid. É isso aí. É, gostei, gostei da confiança, rapaz. Eu sei que já viram um risco. Eu sei que já viram isso. Em vantagem, grande vantagem! Vamos vencer, eu garanto, hein? Cheio de gás o menino! Vai correndo! Aí, acelera! Aí, não! McQuaid, acelera! O que você tá fazendo? Corre mais! McQuaid! Não choca o bastão, seu imbecil! Qual é? McQuaid! Vai pra lá! Eu arrebento! Vai pro inferno, Miles Davis! Bora, galera! Vamos tocar! Vamos tocar! Bora! Show! Assim não! Não! Não para! Vem cá! Não faz gracinha! Isso não é um pênis! Quinta fase, sono profundo. Por falar nele, olha ele aí. Cara, você foi sensacional sabotando aquela corrida. Esses esportes do colégio são fascistas demais e me dão nojo. É, eu sempre faço isso. Beleza, valeu, cara. Até mais. Você é demais. Não entendo esse colégio. Foi demais. Tá legal, ficamos a noite inteira fazendo isso. É excelente, o senhor vai adorar. O Django coloriu tudo. Os traficantes são os garotos populares, mas não são como os outros populares. São garotos saudáveis que convenceram todo mundo de que eles são descolados. Mas não são descolados. Isso não tá legal. Isso tem que acabar. Traficante líder Eric Molson. É o macho alfa. Cheio de charme, cheio de estilo. Fez teste de AIDS esse ano. Ele foi aceito na Berkeley antecipadamente e ele me compreende. Quem preparou tudo isso? Vocês são autistas? É coisa de artista, senhor, porque acontece que o colorido é importante para mostrar todas as pessoas diferentes, como esse cara aqui. Esse garoto estava falando com uma árvore hoje. Vamos parar de palhaçada! Eu quero saber quem é o fornecedor. Não sabemos, por isso tem uma interrogação no rosto. O rosto dele não é assim, isso é uma interrogação. Se entume com os traficantes, achem o fornecedor. É simples. Parece que vocês solucionaram um caso inteirinho. Parabéns, vocês estão cheios de energia, que orgulho. Você consegue fazer melhor? Nós pegamos um grupo de bandidos depenando carros na oficina do Colégio Garfield. Faz melhor.
Enquanto isso, vocês dois estão por aí se atrapalhando de bobeira. Nós dois não nos atrapalhamos de bobeira. Só estamos cumprindo nosso dever. É, eu tô quase me enturmando com um super traficante de drogas na aula de química. Ciência. Fala a senha. Abre a porta. Você tem que dizer a senha. Como é que é o negócio? O quê? Relaxa. Cruzes? Estão fazendo o quê? Como conseguiram a chave? A senhorita Geeks deu pra gente. Pra ela trabalhar. Distribui aí o Bakugan. Bakugan? Distribuem drogas? Não, peraí. Deixa eu ver. Estão vendendo droga? Não, deixa eu ver isso. É um jogo de cartas. Essa é uma carta híbrida. Tá vendo? Eles se abrem. Não estão fazendo nada ilegal? Não. O que você tá fazendo aqui? Eu tô aqui pra estudar. Legal, aproveita, porque tá muito atrasado. Você que tá. Eu tô adiantado. Eu sei de tudo. Sério? Eu queria uma ligação com o Valente. Ah, não enche, cara. Não vou nem responder. Eu não tava sendo grosso, foi mal. Eu acho que você não sabe de tudo. Eu sei de tudo. Tá bom. Diz aí, que besteira ensinam aqui sobre ligação covalente? É o seguinte, quando dois átomos compartilham seus elétrons, isso faz com que eles fiquem juntos. Eu posso ajudar você, se quiser, estudar com você pra prova. Por que esse monte de telefone? Eu desbloqueei os celulares dos outros alunos e junto dinheiro pra faculdade. Eu altero a programação deles pra usarem aplicativos proibidos. Você faz escuta telefone? Não dá. Não posso instalar um spyware pra monitorar ligações e escutar o que é falado. Eu não posso fazer isso. Não pode ou não consegue? Não posso. Ele tá sendo sarcástico? Eu não sei. Consegue? Gostar de quadrinhos é popular. Preocupação com o meio ambiente, ser tolerante. Se eu nascesse 10 anos depois, eu seria o mais descolado do colégio. Eu sei, tá tudo mudado. Quer saber? Eu sei o motivo disso. Glee. Essa droga de Glee. Cara, eu vou te falar, acho isso excelente. Eu posso me tornar popular. Acho até que posso andar com os populares. Temos que fazer alguma coisa irresponsável para ganhar a confiança deles. Tá sugerindo uma festa? Eu vou convidar a Molly e a Molly vai convidar o Eric. E essa é a maneira mais fácil de eu me enturmar com eles. Não é melhor nós duas nos enturmarmos com eles? Acho melhor você se enturmar com os nerds para saber o que eles fazem. Isso vai ajudar muito no caso. É, tá bom. Eu acho que faz sentido. Alô? Oi, eu tô falando com a Molly. Sou eu. Oi, é o Schmidt. Schmug, Schmut, é o Doug Schmug McQuaid. Ah, oi, menino. Que esquisito você ligar pra mim. Geralmente eu mando torpedos, a não ser quando quero falar com algum parente. Eu só liguei porque vamos trabalhar na peça juntos e... Alô? Mãe, sai do telefone! Ah, desculpe. É Doug, meu filho adolescente. Mãe! Eu te amo, querido. Doug. Mãe, pelo amor de Deus, para com isso! Foi mal. A minha mãe é muito mala. Ela fica sempre me paparicando e eu acabo me sentindo como um garoto de 5 anos. Poxa, você fala o que pensa. Eu curto isso. Eu tenho 18 anos e a minha mãe ainda prepara lanche pra mim todo dia. Teve um mês que ela comprou 43 bichos de pelúcia. O médico disse que podia crescer uma vagina em mim por isso. Não cresceu, só pra esclarecer. É, porque você já tem uma. Exatamente, já tenho uma. E você não precisa de duas, já tem uma. Mas se você tivesse, podíamos falar de intimidades. Eu nunca tive bichos de pelúcia. Ah, peraí, não é verdade, eu tive. Meu pai me deu um bicho de pelúcia no dia em que ele abandonou a gente. Eu tô curtindo com a sua cara. Meio pesadinha a piada, né? Achei que seu pai tinha abandonado a sua família. Não, ele abandonou a gente, sim. Ah. Mas não me deu nenhum bicho de pelúcia. Destruiu os meus sonhos. Puxa vida, nesse caso, eu acho que... Bom... Existe muito cara legal por aí e você não deve deixar uma experiência ruim desanimar você a realizar seus sonhos. Para com isso! Você tá engasgado? Desculpa se chateei você. Não, é que eu não gosto de homens que são cruéis com mulheres. É. Obrigada. Mas mudando de assunto, acontece que eu vou dar uma festa semana que vem, você tem que vir. Você, o Eric, o Ruário, chama todo mundo. Você se importa se eu
Postar no Facebook? Tá. Eu vou te ligar depois, tá bom? Eu te vejo na escola. Você é demais, Molly. Tchau. Tchau. Que palhaçada é? Vocês vão dar uma festa? O quê? Tem uns boatos rolando no Twitter. E se um dos meus policiais for apanhado dando álcool para um menor, vai direto para a prisão. Com uma bola de tênis enfiada na boca. E eu vou fazer o safado engolir a bola. Entendemos o recado, obrigado. Vocês são os melhores. Ai, meu Deus. Amamos vocês. Curtam a vinícola. Olha, eu nem tô acreditando. Tchau. Ficou maluco? Que papo é esse de amamos vocês? Tô no personagem. Que cala esquisito. A boca. Olha, cara, somos irmãos. Peraí, como vamos comprar as bebidas? Eu não tenho identidade falsa. Bebidas alcoólicas. Como vamos conseguir drogas pra festa? Ah, não. Sala de evidências. Pronto. Tem muita cocaína. É só pra galera se divertir, não é pra matar ninguém. Maconha serve? A festa vai ser show. Beleza. Essa é a mistura. Uma ideia brilhante do meu irmão brilhante, que eu amo de montão. Vai ser o maior sucesso. Saúde, irmão. Saúde. Quem convidou vocês? Fui eu. A festa é aqui. E aí, Zack Tanner? Fala, parceiro. Que legal. E aí, Roma? Essa é a maior Como é que tá? loucura que eu já fiz na minha vida. Cadê o Eric, cara? Ele disse que vinha. Ainda tem batata frita? Essas músicas são boas pra dançar? Eu tô com vontade. Dançada? O que você tá falando? Sei lá, eu quero dançar. Ô, ficou maluco? Esse é o vaso Coco Pele da minha Deixa mãe. Comigo, Davi. Davi, oi! Opa! A Molly tá me dando mole. Piadinha sem graça. Péssima. Ah, você já se conhece. Se prepara. Olha o Eric. Como é que está? Espera o sinal. Você acabou ouvindo, mas que coisa maravilhosa. Eu sabia que ia dar pra você Como é que tá? O grande machão. Eu, hein? Nossa, eu adorei a decoração. É estilo nativo-americano. É, os nossos pais nativos americanos. Vamos entrar em ação. Eu me amarro esse cara. Opa! Desculpa aí. Opa! Quem fez isso, hein? Vocês não viram o Eric? Presta atenção, não viu o Eric, não? Não encosta em mim. Pede desculpa aí. Sem ofensa, mas seu irmão é um mané, viu? Aí, que furado, hein? Não tem nenhum gatinho aqui. Ah, vambora. Vamos nessa? Não. Vocês acabaram de chegar. Vocês chegaram agora. Qual é? Vamos conhecer a casa. Beleza, galera. Conseguimos. Vamos fazer tudo certinho. Façam rápido, por favor. Tirando o SIM card. Informações do SIM card. Podem ver gênios do mal. Vocês são bêbados? Não. Já tinham bebido algum dia? Não. Mas... Me dá isso. O quê? Dá pra chamar mais gatinhas? Porque é, aqui uma só boa. Tem homem. Não dá pra chamar nenhuma gatinha aqui. Esse é o quarto dos meus pais. Qual é, cara? E esse aí é o trenzinho maluco. O que a outra garota tava fazendo atrás? Tem uma rede alucinante perto daqui. Ah, valeu, cara. Olha só, valeu pela hospitalidade, mas a gente tem que ir embora. Você entende, né? Valeu, cara. Vai na fé. Terminado. E aí? Ele já tá saindo da festa. Não, eu tô extraindo. Cara, agora ou nunca. Tá pronto ou não? Lê isso. Por favor, espere. Extraindo os dados. Droga, eu tenho que ir lá. Deu zebra. Vamos repetir a dose, falou? Temos que marcar outro encontro. Valeu, vai na paz. Eu gosto muito de você, irmão. Se bem que eu não sou muito de fazer planos. Você entendeu, né? Falou, Eric. Valeu. Eric. E aí, irmão, beleza? Por que você tá aqui, Scott? No Colégio Kennedy não tem festa hoje? Não, eu fiquei sabendo que vocês estão curtindo umas paradinhas novas. Eu queria saber o contato para os meus amigos curtirem Mas também. Mas não é tão fácil assim não, parceiro. Sacou? Eu não tô pedindo. Relaxa, cara. Relaxa, deixa comigo. Pode deixar. É? Tem certeza? Tenho, deixa comigo. Aí, parceiro, eu não sei quem você é.
Não interessa quem eu sou. Ah, agora tô preocupado. Por quê? Porque você tá na minha festa, maluco. Esse é o meu templo. É onde eu encontro paz, sacou? E você chegou de repente, cheio de atitude, querendo confusão, querendo quebrar tudo e mexendo com a minha galera. E eu aqui, qual foi, Scott? Qual foi, Scott? Qual foi, Scott? Qual é a tua, Scott? Isso aqui é uma festa? É uma festa, sim. E agora, meu amigo, a chapa vai esquentar. Ah, é? Você é bem direto. Ah, eu sou direto, sim. Sou bem direto. Ah, é? Direto que nem um soco no meio do estômago, seu otário. Você é bem vai direto? Vai querer encarar, meu irmão? Então manda sua meu direto. Deus! O que foi isso? Já tá satisfeito? Switch, quer dizer, Doug. Que eu faço? Bate nele. Ai, essa doeu mais do que quando ele bateu em mim. Briga direito, cara, eu vou te matar, eu tô falando sério. Tá legal, foi mal. Calma aí, cara, vamos conversar. Violência não leva a nada. Toma. Ih, acertei onde não devia. Beleza, a briga acabou. Tá correndo agora? Se quebrar o vaso da minha mãe, eu vou acabar com você! Isso é o que eu faço da sua mãe? Você brinca que nem uma mulherzinha! Caraca! Cara, olha aí. Ai, meu Deus. Quem me esfaqueou? Nossa, isso é maneiro. Não, isso é a polícia? Olha, não. Oh, ainda bem que voltamos para pegar o telefone. Tomara que a gente não acorde o Smith. Ai, ai, polícia. Estamos vivendo como traficantes. O menino é um anjo. Puxa fora! Foi bom! Beleza, vamos checar! Bebida! Eu faço essas loucuras toda hora. Eu acredito. Hora. Eu tô cheio de energia, cara. Aí eu me amarro na tua, sabia? Tá a fim de faturar uma graninha extra? Seja o que for, eu tô nessa. Beleza, é o seguinte. Eu não posso vender tudo sozinho. Mas eu posso chamar meus amigos. Se você topar, eu posso te botar nessa parada. Eu te apresento o meu contato. Você tá afim? Tô contigo. É isso aí, tô meu sangue irmão. Bom. Para com isso. Perdi vocês de vista. Aí, valeu. Me amarrei na sua festa. Valeu. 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 Vamos nessa. Adoro pinto. Isso é engraçado? Otário de Anos Incríveis? Que moleque sem vergonha desenha um pênis ejaculando na boca de um menino de 8 anos de idade? Pra mim, isso aí parece um avião vomitando. Você acha que eu não sei o que é um pinto? Eu sei tudo sobre esse assunto. Curti muito com Robert Downey Jr. antes dele ficar careta, quando ele curtia tudo.
A partir de agora, vão trabalhar aqui em casa. Vão lavar a roupa, vão passar, vão lavar a louça, vão aparar a grama. É isso aí. Tenho uma surpresa pra você. Ontem à noite, peguei o telefone do Eric e mandei o Zack colocar um aplicativo pra monitorar ele. Vamos poder ouvir tudo que aquele otário fala longe da gente. Eu não sei se foi uma boa ideia. O quê? E se tivessem apanhado você? Deu certo. Essa foi a coisa mais inteligente que eu já fiz. Por que você tá chateado comigo? Eu não tô chateado com você. Na boa, você foi muito inteligente. Valeu. Bom trabalho, Schmidt. Another crazy ass nigga. When punks I smoke, yo, my rap gets bigger. I'm a bad motherfucker and you know this. But the pussy ass niggas won't show this. Fala sem. Ajoelhe-se perante Zod. Você pode entrar. Valeu, Zod. Vamos ligar a escuta? Hein? Nós íamos sair com alguns produtos químicos. Vamos testar na explosão. É, não dá pra ligar a escuta agora. Não é super urgente, é? Não, a gente pode fazer o que bem entender. Parada sinistra! Isso é muito maneiro! Eu adoro ciências, galera! Vocês fazem isso o dia inteiro? Vamos fazer de novo? Dane-se a polícia. Minha fantasia de Peter Pan reveladora demais? O quê? Tente uma coisa mais máscula. Damn, that shit was dope. Shopping Center. Mandando mensagem pra Molly? O quê? Não, eu não. Não, Molly, de repente... Opa, maneiro, cara. Vai fundo. Legal, eu não sou careta nessas coisas, não. Relaxa. A gente já ficou algumas vezes, mas não é nada sério, não. Eu sei lá, eu não curto muito ser dono, tá ligado? Ah, tô ligado. Tô ligado no lance, sim. Entendi. Schmidt? Schmidt! Phyllis. Peraí, eu já volto, valeu. Tá? Oi, como você está? Como está o meu policial preferido? Olha... Sua mãe me contou que você trabalha disfarçado. Não é uma boa hora pra falar disso. E você está disfarçado agora? Tô, eu tô disfarçado agora, cala a boca! E aqueles meninos são bandidos? Meu Deus, estão armados! Ai, meu Deus, que emocionante! Essa eu tenho que ligar louca. Pra Annie, ela vai ficar doida. Fiquei sabendo que o Jenko é o seu parceiro. Quieta, acabou. Cala a boca, mulher. É porque... Não abre mais a boca, não abre! Chega aí que eu quero ouvir. Eu vou dar um soco no meio da tua cara se não calar essa boca! Eu tô falando sério, vou te dar você... um soco na cara! Eu te juro, eu vou te arrancar o dente! Mas você... Caraca, maluca coroa, disse que queria fazer sexo oral. Que a mulher tá doida, me deu uma patolada. Ela disse, eu tenho artrite, a minha mão tá doendo, eu quero pegar uma coisa bem dura. Ela queria pegar uma coisa bem dura, ela falou isso pra mim, cara, não sabia o que fazer. Maluca, aí eu acabei empurrando ela, meu pai do céu, não consigo acreditar nisso. Cara, vambora, tô traumatizado. Vambora, então. Não me espere, saí com o Eric. Nossa, os seus pais deixam você trazer os amigos pra cá? Meus pais curtem mais à noite, eles são tranquilos com essas coisas. Você tem sorte dos seus pais não reprimirem você em nada. A sua casa é incrível. Oi, e aí? Oi, e aí? Como é que tá? Beleza. Caramba, acho que é o abraço mais forte que eu já ganhei. Legal, é bom ver você. Legal, é bom te ver também. Ah, oi. Beleza? Pois é, né? Vambora. Então vamos lá. É, vamos. Eu trouxe tacos, olha só. Legal. Vocês gostam? Aí, galera. Aquele mané ecológico vai se dar mal hoje. Mother Earth is dying. And when it rains, beautiful bitches crying. Não é um planeta. Nada claro disso. É um planeta. Plutão é um planeta. Já tá foi pronto. Um planeta. Tá pronto. É. Tô sem graça. Sempre me sinto.
Ah, não fica assim. Foi ótimo. Eu gostei. Eu tenho que ir ao banheiro. Onde é que fica? Vai lá, é só seguir reto. Ah, tá bom. Beleza, chegou a hora. O microfone tá ligado e podemos ouvir do que os riquinhos falam. Pinheta? O que tá fazendo? Ouvi alguma coisa. Aí, posso te pedir uma coisa? Senta. Tá. Eu só quero pedir que você e o Eric tenham cuidado com essa coisa com a qual vocês estão envolvidos. Tá. Eu te prometo. Seria triste se acontecesse alguma coisa ruim. Você é um cara legal. Ah, valeu. Eu também acho você muito legal. Só que você é uma garota, né? É uma garota. Eu sou. É. É por isso que eu botei esse vestido, pra você lembrar. E aí, você tá animada com a peça? Tô. Claro que tá animada. Você é a rainha da empolgação. Eu tô animada. Nossa. É. Isso faz de mim uma super nerd? Não. Que nada. Temos que contracenar. Que mané. Não tem a menor chance com ela. Então... Que isso? Você tá na organização do baile. Uhum. Será que vai ser divertido? Foi ela que falou do baile pra ele? O quê? Foi ela. Foi ela que falou. O que ela tá fazendo? Eu acho que vai ser incrível. Baile é coisa de mané. Só aí, quem fica falando que não tá nem aí pro baile, lá no fundo tá afinzão de ir. Quem vai levar a gente no baile? Ninguém quer ir com a gente? Olha, pensa bem. Você para numa limusine branca, cheia de gatinhas, e você chega todo estiloso com seus melhores amigos, cheio de pombos atrás de você em câmera lenta. Pombos? Por que pombos? Porque isso faz você parecer o bambambam da área, só por isso. Eu sou muito cética, mas se alguém chegasse a me convidar, eu iria. Ué, mas você e o Eric... Você e o Eric não vão juntos ao baile? Não que eu saiba. Você... Ele vai engasgar. Gostaria... É sempre assim. Será ele que vai você engasgar. Espera gostaria... só. O que você acha de... De... Talvez. Ai, meu Deus, tá tudo bem? Tudo. Eu não falei que ele ia engasgar? É? Eu gostaria de saber se você... Se você... gostaria de ir ao baile... comigo, você gostaria de ir ao baile comigo? Claro. Eu adoraria ir ao baile com você. O quê? Ela aceitou de primeira. Nossa. Que legal, Doug. Obrigada pelo convite. Aperta a mão. Olha, é só apertar minha mão. Eu pronto. Tô apertando a sua mão agora. Ah, achei vocês dois. E aí, meu irmão? E aí? E aí, Doug, vem cá, só uma perguntinha. Você e seu irmão são irmãos de sangue? Porque vocês são tão diferentes. Ele é adotado. Suspeitamos que ele venha de uma família ridícula. Onde ele tá agora? Ele deve estar em casa fazendo aquelas idiotices que ele sempre faz, sei lá. Sabe aquele filme Rayman que o Tom Cruise sempre fica chateado? Então, a minha vida é assim. Só que o Brad é péssimo em matemática. Sim. Seu irmão é um imbecil. Aham. Você é mais inteligente e mais esperto do que ele. Ele é um imbecil, né? Não liga pra isso, não. Ah, eu não tô nem aí. O Eric é o cara mais engraçado que eu já conheci. Fala sério. Oh, oi, meninos. Legal ver vocês aqui. Tudo bem? Eu tenho uma novidade. Conseguimos acabar com o tráfico na terceira escola. E olhem o que achamos na Kennedy. Nós vamos ter que cuidar da missão de vocês dois. Suas drogas estão se espalhando para as outras escolas. Vocês fracassaram e não acabaram com o tráfico. E vocês não têm pistas. A gente está ficando sem tempo. Ou vocês acham um fornecedor, ou eu expulso vocês dois da divisão Anjos da Lei. Eu entendo toda a sua fúria, senhor. Mas eu ouvi o Eric falando no telefone com um cara muito suspeito ontem e falaram de uma pinhata recheada. Isso é um código para sexo?
pinhata. Fala sério. É. Lembra a escuta que coloquei no telefone do Eric? Enquanto você tava se divertindo ontem, eu tava ouvindo tudo. Eu vi um papo do Eric com um cara no telefone sobre uma pinhata. Só isso? É. Grupo de teatro, Peter Pan esta noite. Na frente da escola inteira. Me desculpa se eu vomitar em você no palco, tá? Fala com sinceridade. Quê? Como é que eu tô? Ah, arrasador. Você acha que eu tô sexy demais com essa roupa? Dobra o joelho um pouquinho. Tá sim. Ai, vai ser muito mais fácil com você no palco comigo. Tô tão feliz de ter te conhecido. Você é o único em quem eu confio. É, eu sou assim. Doug. Nitrato de potássio. Não o odeio. Não é feio. Pode agir como oxidante. Não sabia, mas sei mais do que antes. Tem uma estrutura cristalina. O cara que não respeita isso nunca chega numa mina. É um ingrediente importante para a pólvora. KNO3. É a sigla dele. Pode ser usado para alimentar vocês. Também conhecemos como sal. Ah, que droga. É? Onde você vai? Eu não quero que pensem que eu estou usando maquiagem. Doug. Claro. Oi. Brad, que roupa é essa? É nitrato de potássio, que bom que notou. Preciso de você. Chegou numa hora ruim, Brad. Uhum, é uma hora ótima. Porque a minha pinhata está me matando. Isso é código pra sexo? Tá saindo pelo estacionamento. Pinhata? Uhum. Molly, É. Eu já volto, eu tenho que ajudar o Brad numa coisa. Mas é rapidinho, tá? Eu tenho que ajudar o Brad, mas eu já volto. Você tá esquecendo que a gente vai entrar logo no palco? Eu te juro que eu já volto, eu juro pra você. Me diz que você vai voltar logo. Você tá de brincadeira. Aí, o que eu disse? Eu não falei? Viu? A escuta deu resultado. Droga. Que vacilo! Você disse pra não esquentar com as multas. Era pra gente parecer descolado. O carro da autoescola. Eu dirijo. Você não. Eu nunca dirijo, agora eu vou dirigir. Talvez você dirija. Meninos. Vamos pegar emprestado, é rapidinho. Vocês... Peraí. Vai. Calma, vocês não estão na lista. Oh! Ah, deixa pra lá. Eu não tô acreditando nisso. Parece até brincadeira. São aqueles caras do parque. Cara, que loucura. O que você acha que tem na pinhata? Sei lá, dinheiro, drogas. Podem ser consumidores ou fornecedores. Se a coisa for boa, eu aviso. Se não for boa, vão ficar sabendo que eu não achei nada bom. Tá, perfeito. Rala aqui. Senhor. Tá, não esquenta. Muito não. Obrigado. Até tchau. Mais. Temos que seguir eles e desvendar isso. Se abaixa! O que você tá fazendo? Se virem a gente, faz de conta que tá fazendo sexo oral. O quê? Não! Ah, para eu de não. Frescura! O que você tá fazendo em mim? Ah, deixa de ser bobo, é só de mentirinha. Por que eu tenho que fazer isso? Porque você tá com a fantasia de Peter Pan. Ah, é? Tá, e agora? Vamos seguir eles. Tá legal, vamos seguir eles. Mas temos que voltar em 30 minutos pra peça. Aqui. Você pisou no freio do professor. Você tá chegando muito perto, eles vão ver a gente. Se eu ficar muito longe, eles vão desconfiar mais ainda. Para com isso, eu sei o que tô fazendo. Deixa comigo. Agora é sério, se fizer isso de novo, eu vou te dar um soco bem dado. Fica longe, eu tô falando muito sério com você. Tira o pé do freio. Não. Tira o pé do freio não agora. Não tiro, não. Só faz besteira! E as malandras não sabem dirigir! Sai logo! Desculpa aí, amor! Tranca a porta! Sai da porta! Tranca a porta! Tranca logo! Tranca isso! Não se estressa não, moço! Calma aí, foi sem querer! Não! Não! A maleta descontrolada!
não, não! Sai! Controlada! Desculpa, ah, eu tô tudo agora! E o que a gente faz? Filho... Ferrou! Qual o problema? Corre! Não dá essa roupa! Não deixa! E daí? Eu tô de jeans apertado e tô correndo! Vão pegar a gente! Vão matar a gente! Porsche! Porsche! Polícia, coroa! Sai do carro! O telefone, imbecil! Sai do carro! Vambora! Me respeita! Sou autoridade! Qual foi? Vambora! Vai, vai. Vamos lá! Tem alguma arma aí pra atirar neles? Onde? Onde? Não tem porta-luvas nesse carro. Lá, vai, procura aí, se vira. Esse golpe, isso aqui, o que eu vou fazer com isso? Eu não sei, desgraçado, eu nunca tive uma perseguição de carro. Não sei, não explodiu. Que esquisito. Alguém sabe dizer onde está o meu Peter? French, você não era a minha primeira escolha, mas preciso que faça o Peter. Ah, puxa, eu estudei esse personagem durante meses. Legal, mas não me interessa. Qual é? Outro garrafamento? Foi mal, eu não olhei o boletim de trânsito antes da perseguição começar. Vamos nessa, anda logo. Vamos. Vem, vem, vem. Troca, onde é que você está? Tá mandando mensagem? Não, eu não tô mandando mensagem! Tá mandando mensagem, sim! Não, não tô, não! Espera um pouquinho, peraí! Eu vou chegar aí rapidinho. KKK! Eu dirijo! Por que você sempre pula por cima dos carros? Oi, tudo bem, Gracinha? Oi. Nossa, você é linda. Dá pra você sair? Oi! Não fica preocupada, não, que a pé você não fica, tá? Ah, nossa! Vamos embora! Ei. Estou vindo! Manda uma mensagem, pede para eles pararem de seguir a gente. Estou vindo aí! Ai, que droga! Ele tá armado! Eu vou jogar essa coisa... Para de narrar tudo que você faz! Ah, joga logo isso! Vai explodir! Fecha a janela! Fecha logo! Adiantar, não interessa! Ah, fecha isso! Deus. Hã? Ué, eu achei que o caminhão ia explodir. Tem arma no porta-luva. Cara, sério, a gente tá no carro cor-de-rosa. Não interessa, vê se tem uma arma aí. E não é que tem? Atira. Ai, meu Deus, tá, vou atirar. Atira, atira logo. Tá legal, tô com a ponta minha burra. Atira, atira, atira. Tô eu tô falando pra você atirar. Vem, atira vem, logo nele, a gente ai, vai droga, morrer, droga, cara. Droga, eu não consigo, atira, não consigo, atira, consigo. Ai, atira. Eu não consigo. Atira. Eu não consigo. Isso que explodiu? Cara, que doideira! Por que você atirou por mim? Você não queria atirar, você entrou em choque, eu tive que salvar a gente. Eu ia atirar, você sempre atira, sempre você, né? O quê? Sério, cara, me leva de volta pro colégio. Se eu perder a peça, a Molly vai ficar uma fera e ela não vai ao baile comigo. Não acredito, tô falando sério. Tô falando sério. Eu não acredito que me fez atrasar. Você é tão egoísta. Eu sou egoísta. É, você é um egoísta. Tá de brincadeira comigo? Olha pra você. Você entrou demais no disfarce.
Ontem achei uma inscrição para a universidade na sua mesa. Eu não sei quanto tempo esse caso vai durar. E o Eric vai para Berkeley e, sinceramente, eu posso ir também. Quem sabe eu posso me dar bem nessa, posso até virar doutor. Você ficou maluco de vez? Você estragou essa investigação. Vacilou feio. Pelo menos seus direitos de Miranda, idiota. Você é um homenzinho muito bobo. Meninos, venham, rápido! Aí, não se preocupa. Ah, tô aqui. É, eu sei que perdi as primeiras cenas. Eu quero agradecer a Fred Samuels pelo apoio. Com licença. Tu é um otário, doido! Vamos continuar com a peça. Você viu? Esse é meu irmão gêmeo. Nós vivemos juntos. Ô, rapaz, se manda. Eu vou... O que você tá fazendo? Você tá ficando maluco? O que é isso? Eu não sei, mas está mais emocionante. Como é que é? Tá me fazendo passar vergonha. Tudo bem, vou compensar você. E... vamos voar! O que é isso? Para com essa palhaçada! Me solta! Eu não sou burro, sou inteligente! Eu vou jogar você no chão! Acha que eu sou idiota? Você que é! Isso aí, dois! Eu tenho que fazer alguma coisa. Eu não posso ficar aqui parado vendo. Eu tenho que entrar em ação. Você é o pior melhor amigo do mundo! Molly, me perdoa! Eu não quero mais falar com você. Desculpa. Idiota! Com todo mundo rindo de mim. Eu fui o bobão por 4 anos. Você não aceita isso por 5 minutos? Toma o pozinho mágico, otário. Garoto, pare. Eu ouvi você me chamar de Rainman, seu imbecil. O diretor Danger é boiola. Parem com isso, é uma peça. Não briguem aqui, parem. Você tinha que ser meu melhor amigo. Isso. Parem com isso, estão expulsos. Os dois estão expulsos. E assim encerramos o segundo ato. Ué, é só isso? Não vai gritar com a gente? Não. Vou demitir vocês. Tá de saída? Tô. Aí, sabe o que me deixa mais triste? É que eu acreditei que a gente era irmão de verdade. Teria levado um tiro por você. Entrem, agora. Vocês dois. Entrar pra quê? Entra no carro, cara. Será que dá pra entrar no carro? Só se você pedir com educação. Por favor, entre no carro. Qual é, pessoal? Qual é? Por favor, fala sério. Alguém vacilou feio ontem. Depois que fizemos a troca, a gente descobriu que os nossos futuros parceiros eram vigiados por policiais. Isso é loucura, meu irmão. Tá falando sério? Eu não quero ir pra cadeia! Sabe o que acontece com um cara bonito como eu na cadeia? Vira mulher de bandido! Vira mulherzinha. Eu não quero passar por isso. Então eu peguei essas armas no armário do meu pai. Calma aí, opa, calma aí, pega calma. Leve com isso aí. 45 Springfield, arma da polícia. São muito potentes. Já usaram uma? Não, a gente não gosta de armas. Não.
Tô intrigado com muitas coisas a seu respeito. Que isso? Seu gosto musical. Essa sua cara aí de quem tem mais de 30 anos. Depois daquele lance na festa, eu descobri... que vocês dois não podem ser da polícia. Eu tenho um negócio pra fechar. O fornecedor vai estar lá. Eu preciso de gente de confiança. Tá? Vamos lá, vamos atirar naquelas garrafas ali. Vamos treinar tiro ao alvo, beleza? Tá. Cara, isso foi incrível de verdade. Sorte de principiante. Beleza. O fornecedor quer fechar o negócio no baile. Vai ter muito bandido lá, mas se vocês estiverem me cobrindo... Fechou? Fechou? Estamos Valeu. Sempre do seu lado. Relaxa, irmão. Vamos recuperar nosso emprego. Vamos nos preparar para o baile. Vamos aparar a grama agora! Se quiser ficar nessa casa, tem que trabalhar! Mãe! Ah, vai assim mesmo. Peraí. Vai ser mais rápido se eu ajudar. Prontinho. Valeu. Essa arma aí vai fazer volume. Eles vão ver. Valeu. Genko... Você quer ir ao baile comigo? Eu quero. Nós vamos combater o tráfico de drogas sozinhos? Pode deixar, chamei alguns reforços. Bombos. Uma noite em Tijuana. Diretor vir você, isso está errado. Você... Mas você está certo. O quê? Tão feliz de você ter tido esse trabalho todo por mim. Você tem que ir embora, por favor. Tá, não mas... me abandone nunca. É, senhorita Gates, por favor. Fica! Fica! O quê? Fica. Ah, tá bom. Vai! Eu fico. Fica. Tá, para com isso. Eu tô perdida sem você. O quê? Eu tenho que te esquecer, eu vou vomitar. Você é muito gato! Legal. Bonitinha, tô furiosa com você. Dança comigo. Tá drogada? Então e se eu tiver? Olha, Molly, vai acontecer uma coisa muito séria aqui e eu não quero que você se machuque. Eu já me machuquei muito, Doug. Eu não ligo. Você tem que ir embora. Vai embora. Some daqui. Agora. Não tô entendendo seus gestos. O meu nome não é Doug. É Schmidt. Quê? E eu sou da polícia. Quê? Tá legal? E eu me preocupo com você. E eu não quero que você seja presa. Você tem que ir embora, agora. Sai do baile, agora, Molly. Eu tô falando sério. Aí, pra cobertura. O fornecedor tá esperando. O que você... Vambora, ele tá esperando. Aquele é o Eric. Molly, me escuta, vai embora. O que vai embora daqui, Molly.
Senhor Walters? Aí! Brad bonitão! E o irmão dele. Nossa, tá lindo! É o fornecedor, mas é um professor. Eu sobrevivia com o salário de professor, rapaz. Mal dava pra pagar a pensão. Vai fazer o quê? Sim. Ai, vocês são tão bons nisso. Sim, meu Deus. Estamos pegando boas provas. Né? Comi algumas coisinhas no laboratório de química. E eu coloquei mais alguns ingredientes. Ficou uma delícia! Aí um dia eu peguei esse cara de pastel aí fumando um baseado no estádio. Aí eu disse pra ele: aí, compadre, quer faturar uma graninha? Pense de idiota pra não aceitar. É o meu lanchinho. Ai, machuquei as mãos. Otário. Nossa, que medo de vocês! Tem quantos na turminha? Muitos. Qual? O tapa-olho ficou irado. Valeu. Ele vai reconhecer a gente. Para com ele. Domingo, esse aqui é o Walters, ele que fez a droga. É um prazer te conhecer. Eu não sei que parada é essa, mas é coisa boa. Valeu, isso é muito importante vindo de você. O quê? Tá dando uma festa? Quem são aqueles dois moleques? Droga! Oi. Oi, tudo bom? Não, não, fica frio, são meus parceiros. É mesmo? É. Não gosto de estranhos. Aí, como é que você quer arranjar novos amigos com essa atitude? Eu acho que todo estranho merece uma chance, cara. Do que é que você tá falando, meu irmão? Eu não sei, eu tô zoando. Vamos começar essa reunião? Aí, garoto, vem cá. Eu conheço você de algum lugar. Eu? É. Eu fiz um comercial de batata frita quando era criança. Tem sempre alguém pra dizer: ah, eu conheço você de algum lugar, mas não me conhece, eu garanto. Eu tenho cara de batata frita. Sei lá, você tá em ótima forma, mas você deve chutar balde de vez em quando, comer carboidrato, sei lá. Não. Pois é, tinha até uma musiquinha. Batata frita do Andrew, feita pra você, onde a batata é servida com carinho. Ah, deve ser meu lanchinho. Quem é que tá com fome aí? Eu sei que você tá aí, Doug, se é que esse é seu nome. Você mentiu pra mim! Guarda a paz, quero que o Lutz exploda. Eu vou matar você, seu policial desgraçado! Aí, galera, ela me chamou de policial desgraçado, que grosseria. Você é um desgraçado da narcóticos! Ela disse desgraçado da narcóticos? Isso é ofensivo. Essa garota que deve ser policial, hein? Eu conheço esses dois. Seus amigos são da polícia, eles são polícia, da polícia! Polícia, todos pro chão! Vocês é que vão pro chão, otário! A gente falou primeiro! Eu não quero saber! Vocês dois são da polícia? Nós curtíamos juntos. Você comprou taco pra gente. Acredita em mim, cara. Foi um gesto muito sincero. Você fez essa pulseira da amizade pra mim. Ele não é seu amigo. Tava fingindo desde o começo. E essa pulseira só, aí é eu falsa. Vou essa porcaria. É, não, falsa, não, falsa. Eu não sei o que tá acontecendo, Paulo. Quebra esse moleque. Quebra ele. Ele também. Não. Você também. Escuta, eu tô com vocês. Eu não sabia que eles eram da polícia. Você botou fora. Eu te odeio. Tira isso da minha cara. Onde é que você tá, hein? Onde é você? Ah, você tá aí. Larguem as armas, hein? Senão eu vou estourar os miolos dela aqui mesmo! Você vai fazê-la de refém que nem nas séries policiais de TV, cara? Eu não sei, só tô tentando ajudar, falou? Nunca fiz uma coisa dessa! Tá vacilando! Larguem as armas, senão ela morre! Parece que ela já tá morta! O quê? Não, é... Oh, meu Deus! Tá respirando, morreu não! Deve ter tido uma overdose, mas tá bem! Larguem as armas, senão... Tá legal, calma, calma! A gente larga as armas, vocês soltam todo mundo e ninguém morre, tá? É só largarem as armas e chutarem pra cá. Tony Brasco, atira nesses moleques. Qual é? Isso é vacilação. A gente largou as armas numa boa. Você é muito cruel e mentiroso. Não, calma aí, calma aí. Nós somos todos amigos. Vamos manter a calma e vamos sair todos daqui como amigos. Assim. Vocês são muito burros. Ai, meu Deus, vamos morrer. Vamos morrer. Por favor. Que droga. Tom Hanson, DEA, de joelhos. Que doideira é essa? De joelhos. Droga. Doug Van Hall, DEA, vocês estão presos. Abaixem as armas, todos vocês. Domingo, fala com eles. Abaixem as armas. Abaixem as armas. Beleza, é isso aí. Cala a boca, garoto. Vocês estragaram uma investigação de 5 anos. A gente nem desconfiou, você é um ator incrível, cara. Você tocou saxofone no casamento da minha irmã? Tapei tudo, eu transei com ela também. O quê? Aí, seus moleques, vocês têm ideia de como é difícil se infiltrar numa gangue como essa? Tá vendo esse nariz? É um nariz falso. Você quer usar um nariz falso na cara durante meses?
passando cola. Deve ser um incômodo. Tivemos que tatuar nossos bilaus, sacou? Olha só, eu disse isso pra zoar com você. Como é que é? Ah, ficou bem melhor. Olha só, tá tranquilo, nós sabemos o que é trabalhar disfarçado. Somos da divisão Anjos da Lei. Vocês são da rua Jump? Somos. Engraçado, porque a gente também era da divisão Anjos da Lei. Que loucura, é, cara. Que isso? Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Atire neles! Droga! Que furada! Alguém foi baleado. Beleza. Ó, pega o dinheiro, tá? Vamos sair daqui. Acertei alguma coisa? Você tava atirando pra cima. Doug. Eu sei que às vezes fui meio grosso com você. Quando a gente estava disfarçado. É que eu não me sentia bem comigo mesmo. As coisas que eu usava, as pulseiras, os anéis, as calças apertadas. Aquilo era só para acharem que eu era descolado. A única aprovação que eu precisava era do meu melhor amigo. Valeu, amigo. Ai! Você acaba com ele! O dinheiro sumiu! Calma, vambora! Temos que sair daqui. Você precisa de mim. Partiu, então? Vamos fazer um bebê. O quê? Que papo é esse? Eu não sei, eu me empolguei. Vamos sair daqui logo. Você tá destruindo a
O quê? Te mato! Te mato! Meu Deus, não se preocupa. Fica onde você tá. Corre! Toma! Não, para! Eu não posso! Eu tenho que atirar nos caras. Dá pra parar? Você é muito gata. Eu quero te pegar. Você é demais, mas eu tenho que atirar naqueles caras. Me acha gata? Você ainda tá com aqueles cartuchos? Tô! Perguntinha. O que você consegue quando pilhas de lítio reagem a nitrato de potássio? Uma ligação covalente, meu irmão. É quando dois átomos compartilham os elétrons. Um precisa do que o outro tem. Isso faz eles ficarem juntos. Tá dizendo que temos uma ligação covalente? O quê? Não! Não somos átomos. Que engraçado, eu acho que era pra ter explodido. Onde você aprendeu a fazer isso? Na aula de química, mané. Vambora, Lourinha! Mole! Vai, fica aí mesmo, não se mexe! Nem pensa em levantar esse braço. Não! Tá sem munição, otário! Vamos lá, sai daí! Tá. O que tá acontecendo? É o seguinte, ninguém se mexe, senão ela vai se machucar, tá entendendo? Ninguém se mexe! Isso. Eu não consigo! Quietinhos aí, ninguém se mexe! Vamos lá, não. Vambora! Não! Ei, calma aí! Não! Você atirou nele! Caraca! Ele acertou você! Atirou no meu amigo, desgraçado! Eu não queria atirar em você, eu queria atirar nele! Tá vivo ainda, amigão? Tudo bem, você levou os tiros por mim. Eu tô me sentindo meio ambivalente quanto a isso. Você não ouviu? Disse ninguém se mexe, eu disse isso. Você ouviu, né? Ei, que você ouviu! Eu disse ninguém se mexe! Você consegue. Aí fica quieto. Não se mexe! Quieta, fica quieta. O quê? Tira logo. Você tá reprovado, desgraçado. Ai, droga! Eu atirei no pinto dele! Você atirou no meu pinto! Ai, meu Deus! É isso aí! Você está preso, otário! Acho que você tem direito de ficar silêncio! Tudo o que dizer pode ser usado contra você no tribunal! Você tem direito ao advogado! Se não puder pagar por um, terá um defensor público! Você entendeu os direitos que nós dois lemos pra você? Entendeu sim, otário? É! Isso! Conseguimos, cara! Conseguimos! Tô me sentindo ótimo! Conseguimos! Tá vendo? Você é um astro! Tá sentindo isso? É, você é demais. Atirou no pinto do cara. Eu nunca vi isso. Quem faz isso? Desculpa eu ter chamado você de Rayman. Eu nunca disse isso, mas você é inteligente. Você é muito inteligente e tem bom coração. Você é gente boa e também é muito fiel. Irmão, eu sou seu fã. Nosso cumprimento. Ai! Minha mão! Tudo bem aí, cara? Vou te levar pro hospital. Temos que chamar alguém. Onde ele acertou você? Eu vou ter que levar pontos no pinto. Cala essa boca, imbecil. Não tem graça. É aquela coisinha ali. O que é? É meu pinto! Pega meu pinto, por favor! Maluco? Não vamos pegar o seu pinto. Eu vou pegar meu pinto. Eu não vou pegar. Ai, que nojo! Ele é
é meu amigo. Não tem comida vegetariana na cadeia, otário. Oi. Molly, eu sinto muito. Eu sei que você queria um cara de confiança e eu queria muito ser essa pessoa. Mas eu desapontei você em várias coisas. E... é justo ficar chateada comigo. É legal, acho que devia ficar chateada com mais caras, porque... você merece um cara que seja bom e que não minta pra você, entendeu? Você não pode aceitar menos do que isso. Existem caras assim por aí... que não são idiotas como eu. Obrigada por salvar minha vida. Idiota. Toca aqui, parceira. É. Eu volto depois. Parece até o final de Duro de Matar, só que na vida real. Que loucura! Primeiro ou segundo? Terceiro. Estilo Samuel Jackson. É. E aí, seus otários? E aí? Valeu. Obrigado. A gente merece. Esse é o cara, Ney. Né? E aí? Tá bom, beleza? Chega, olha o abuso. Chega, tá chega. Bom, eu exagerei no abraço, né? Meus parabéns, seus dois moleques sem vergonha na cara. Efetuaram a primeira prisão, né? Olha, eu tenho uma coisinha pra vocês. Ah, eu não acredito. Por favor. Chega! Tá bom, chega. Tá legal. Uma nova missão. Já que os dois cowboys se amarram em encher a cara, fumaram um baseado com garotos e pegaram uma garota de calça jeans apertada sem autoestima, eu vou mandar vocês pra um lugar onde tudo isso é permitido. Ah, eu adoro a Disneylândia. Vocês dois, seus moleques, vão pra faculdade. Beleza? Não! Fim. Got it.
the place where we belong.